Viemos até o Hiper da Vó em Mogi das Cruzes, mais uma vez para a Expo Viver Bem da MP Feiras e Eventos. E ó, até a TV agora tá com stand aqui. Eu tô com a Maria Paula. Essa mulher que é empreendedora, você é sócia do programa Circulação praticamente, né, Maria Paula? Praticamente. Mas ó, por um bom motivo que a gente tá aqui hoje, para apresentar mais de 100 empresários que, ó, Maria Paula comandando, trazendo todos para cá, para quê? Para fazer negócio. O empreendedor, ele sempre busca o crescimento, é CNPJ. E o que a gente oferece é isso: visibilidade, eventos de grande porte como esse. Hoje a gente oferece alguns eventos dentro de hotéis, que são os Experience. E, claro, sempre buscando o crescimento empresarial de todos os envolvidos. Praticamente 90% dos empresários que estão hoje aqui nessa feira, eles participam mensalmente de um projeto seu, né? Eu queria que você explicasse resumidamente o que é. É um projeto de empreendedorismo, é o maior do Alto Tietê. Maior porque ele é mais longo e porque a gente tem mais de 100 empresários envolvidos. O objetivo do projeto é aproximar um empresário do outro, criar essa empatia, a afinidade, e com isso um acaba comprando também do outro e indicando o outro. Então o que a gente oferece nesses encontros é networking. E a finalidade também da rodada de negócios que vai ser amanhã, né? É uma rodada de novo que oferece networking, mas ela é bem diferente porque tem todos os meios de comunicação. Então a gente oferece visibilidade e networking. Sérgio Gromi, que está sempre aqui acompanhando essa evolução da Feira da Maria Paula, o que você vê hoje aqui diferente das outras edições? O tamanho, evidentemente, o número de expositores, o nível de organização. E quando eu falo organização, não é só no evento, essa é a parte mais visível, mas também a gente tem os bastidores da coisa. E aí entra um pouco o trabalho, o papel, né, a parceria que o Sebrae tem, com a capacitação dos expositores que estiveram conosco no nosso escritório aqui e participaram de uma oficina de inovação. Inove para ganhar mais. Um outro ponto que sempre me chama a atenção é cada vez mais a diversidade de negócios que fazem parte. Indústria, serviços, comércio. Juliano Abbe, é sempre muito legal. Você já teve em outras edições aqui da Expo Viver Bem da Maria Paula ou em outros eventos da Maria Paula. Muitos empresários e todos com um comum, né? O desenvolvimento da economia, esse aquecimento que é importante no momento agora, né? Que a gente está começando a sair de uma crise, né, Juliano? Eu, quando não estou desse lado aqui, eu estou do outro lado assistindo vocês. Mas eu comparo um pouco com o trabalho que o comércio, prestação de serviço, esse terceiro setor faz, um pouco com a política. A gente sempre fala, meu pai sempre fala, quem não é visto não é lembrado. E o político que não é visto não é lembrado. O comerciante que não é visto, a sua marca que não é vista, também não é lembrado. Então você precisa expor, você precisa acreditar, você precisa empreender e ter, por exemplo, na telinha do Circulação, a sua marca exposta, né? Por que não também? É sempre muito legal ter a presença de autoridades de Mogi das Cruzes nessa feira que é um sucesso e movimenta a economia aqui da região, né, Sadal? Com certeza, acho que essas feiras são importantes porque elas impulsionam, está falando muito do momento de crise, mas quando a gente tem acompanhado a parte econômica, a gente sabe que as empresas estão vendo que esse é o momento da retomada do crescimento. Um evento que movimenta tantos empresários, não é mesmo, Leuza? A Maria Paula, que é mulher guerreira, que batalha, empreendedora e que reúne tudo isso, né? É muito legal. Muito importante para nós, porque ela acredita no país e sabe que através desta união desses empreendedores, nós vamos construir um país muito mais economicamente forte e solidário. Então eu também vim com os outros interesses, saber quem são essas empresas que estão investindo e estão acreditando no país e em Mogi das Cruzes.